esconderia, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos lá gravar o Subaru, que fez parte aqui do canal. O Subaru aqui, hoje a gente vai falar que ele é um carro preparado, tudo mais. É um carro aí que tá na casa dos 450, 420, porque a gente não passou o carro no dyno, então não tem certeza da potência. Mas uma coisa interessante é que essa unidade aqui, há um tempo atrás, o Daniel descobriu que era a frota de imprensa. Carro de homologação da Subaru no Brasil. Exatamente, esse carro aqui, ele é o único nesse ano. É, aqui no Brasil. Existem dois, esse mais um, eles trouxeram esse e um azul. Se vocês verem site de imprensa e tudo mais, vocês vão ver exatamente essa unidade. É. Isso, é. Só que agora o negócio tá mais brincalhão. Aqui, esquece aquele motor EJ257 que a gente tinha, né? Agora é um motor IAG, estágio 1. Continua sendo um 257, né? É, só que porém é um IAG, tem isso. Peças, o pistão forjado. Exato, assim, mantém a mesma medida ainda, 99,50. E aqui a garantia de até 500 cavalos. A IAG dá a garantia para você de motor até 500 cavalos. Aqui, várias mudanças, né, gente? Vocês conseguem enxergar ali os gauges com sonda, com pressão de óleo, com temperatura de óleo. Cara, o carro ele foi criado com a ideia de ser o mais seguro possível para acelerar, para brincar com o carro sem medo dele explodir, né? Aqui nós temos um STI, tem aqui no centro três modos, o Intelligent, que é basicamente, ele visa a economia de combustível. Tem um Sport Sharp, que é o mais ignorante. Esse carro aqui, inclusive, também tem que é o diferencial dele pro WRX. É que ele tem diferencial, ele tem um diferencial mecânico que controla um diferencial eletrônico. E você consegue até brincar ali, você tem seis configurações com esse diferencial. Então, esse é um carro que consegue jogar até 59% de torque para traseira, 41% na dianteira. Você consegue travar, né? Você tem níveis de bloqueio, de intensidade de bloqueio, e tudo aqui na sua mão. E evidentemente tem um modo automático, que é o que a gente costuma andar. Vocês conseguem observar que tem uns pipocos? Então esse carro sim tem mapa. E aqui, semi-eixos, né, o que sai lá do câmbio que vai para as rodas, eles são de tamanhos, de comprimentos idênticos. Então a gente não tem um fenômeno que a gente encontra em vários carros de tração dianteira lá, que você está acelerando forte, que é o torque steer. O que, que é? O carro é muito forte, você pisa, ele tende a puxar para um lado ou para o outro. Geralmente ele tende a puxar para o lugar onde, pro lado onde o semi-eixo é menor. Aqui, como o semi-eixo é idêntico, cara, você pisou, ele te empurra para frente, além, evidentemente, da tração ser 4x4, né? Outra coisa aqui, direção. A direção desse carro, ela tem uma relação menor do que a do WRX também desse ano aqui. Aqui, nós conseguimos girar, né? Ele tem, de batente a batente, 2,5 voltas. O WRX, ele tem 2,8 voltas de batente a batente. Então, esse tem uma direção mais direta do que a do WRX. Nós temos
esse sistema torque vector faz? Bom, você entrou numa curva, o chassi do carro apoia do lado externo da curva, certo? O que que acontece? Quando você dá pé, automaticamente a parte de diferencial, o sistema de diferencial aqui do STI entende isso. Na verdade, do STI não, todos os WRX também tem conta com esse sistema. Ele pinça os freios das rodas internas automaticamente, isso por questão física mesmo, como o diferencial ele é mecânico, automaticamente freando as rodas do lado de dentro, ele manda mais torque para as rodas que estão apoiadas. Uma coisa que aqui a gente tem também, rodas forjadas, o pneu aqui é 245/40, aro 18, e aqui nós temos o freio Brembo, famoso freio Breno. 4 pistões na dianteira e 2 pistões na traseira. Lembrando aqui, teve um upgrade, né? São freios retrabalhados pela MQC, então o carro freia bem mais. Aqui tem muita gente que reclama do WRX. Ah, mas o WRX é CVT, não poderia ser. Calma, cada carro tem a sua proposta. Esse carro sim tem a proposta de te dar, manter no foco da direção, de manter tendo prazer na direção. O WRX, ele é um produto mais urbano, então o CVT casa perfeitamente com ele. E tem também lá no, a partir de 2018, se eu não me engano, isso, tem o WRX também com câmbio manual. Então, só que no câmbio manual você não vai ter o SI Drive, tá? Você só vai ter no WRX com câmbio CVT. Mas basicamente é isso. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Se gostar do conteúdo, deixa aquele like, compartilha com a galera e se inscreve para não perder vídeo que a gente posta toda semana aqui para vocês. Beleza? Abraço, tamo junto!